sabores da Amazônia de 2011. E pra gente começar bem, né, tem que ter coisa gostosa. Vamos preparar a taça da felicidade. Sementes do tucumã e açaí, casca das árvores. E vamos bater um papo com Nega Doce e saber o que, que ela tá preparando pra esse 2011. Não é só por telefone? Porque eu acabo virando uma lombarde, né? Aí fala assim, nossa, eu só escuto a sua voz, mas quando tiver uma oportunidade eu vou até você para conhecer. Não sai daí porque o programa mais gostoso do AmazonSat e o primeiro de 2011 começa agora. Novas e claro que o nosso primeiro programa tinha que ter uma pessoa assim com alto astral. Para esse primeiro programa resolvemos fazer a Taça da Felicidade, olha aqui, com Nega Doce. Nega, mais uma vez, seja bem-vinda. Feliz Ano Novo, né? Feliz Ano Novo para você, querida, também. Tudo de bom, realizações de mil e começar com o pé direito aqui nos Sabores da Amazônia. Obrigada. Começar o Ano Novo com o pé direito, agora você imagina. Além de tudo isso, começar gravando o primeiro programa Sabores da Amazônia do ano de 2011. 2011, olha, nega muito querida aqui na cidade de Manaus, em todo o Amazonas. As pessoas pedem mesmo e essa Taça da Felicidade da nega é muito famosa. E o pessoal pediu, olha, eu quero a Taça da Felicidade. A gente ficou na dúvida, né, nega? Natal, Ano Novo, mas é melhor começar pelo Natal. Felicidade, alto astral. Exatamente, isso mesmo. E o que é legal dessa vez, Ana, é que geralmente quando se fala de Taça da Felicidade, você já imagina até aquele tamanho padrão, né? Que serve mais ou menos 55, 60 pessoas. Eu vou fazer uma coisa assim mais light, né? Para menos pessoas, para aquela dona de casa que tem uma família de no máximo 20, 25 pessoas quando reúne todo mundo, né? Então, vamos estar trabalhando uma taça bem menor. É super legal, a proposta é bem interessante mesmo. Pelo menos não vão ter aquela dificuldade e dúvida, né? Nossa, eu só encontro receitas para taça tradicional. Como eu teria que fazer para reduzir essa receita? Então hoje nós vamos estar mostrando isso aqui. Olha, isso é muito bacana, porque isso é verdade. A gente só encontra a receita da taça grande, isso, né? Porque Ano Novo a gente imagina fazer aquela festa para muita gente. Como eu sou apaixonada por Taça da Felicidade, minha produção também. Essa é uma ótima ideia e a gente começa por onde, Neiro? O que, a gente vai precisar, pessoal? Nós vamos começar pelo creme de cupuaçu, né? E eu faço creme de cupuaçu de uma forma diferente. Geralmente se coloca o leite condensado, creme de leite, a polpa de cupuaçu, mistura tudo e bate no liquidificador, né? Então eu vou mostrar de uma forma diferente. A minha polpa de cupuaçu, Ana, ela já foi processada no liquidificador, tá? Então eu não preciso mais estar processando. Aí tem quanto de polpa? Aqui tem 1 quilo de polpa de cupuaçu. Como foi que você fez? Eu processei no liquidificador só a polpa, sem o leite condensado e sem o creme de leite. Isso. Aí vamos estar colocando 2 latas de creme de leite com soro e tudo. É, como a polpa de cupuaçu, né, é bem ácida, não precisa estar colocando gelatina em pó sem sabor, não. Porque ele mesmo vai dar, a acidez do cupuaçu vai dar essa consistência que a gente precisa. Olha, nega, o pessoal de fora que assiste o nosso programa tava na maior dúvida em que usar quando não tem cupuaçu. O que pode ser substituído? Olha, para fazer a Taça da Felicidade sem ter cupuaçu, é até meio complicado. Mas você pode fazer, sabe o que, Ana? O maracujá fica muito bom. Um creme de maracujá fica muito bom. Você inventa uma Taça da Felicidade diferente, né? Foge dos padrões, né? Porque, na verdade, nós já vamos estar fugindo do padrão, porque a Taça da Felicidade original, aquela mesmo, né, aquela que foi tradicional, né? Ela leva pudim de claras. Mas a maioria das pessoas, né, não gosta de pudim de clara. Então eu retirei da receita original o pudim de clara, que eu acho bem melhor. E também o que é interessante vai ser a montagem. A gente monta diferente também. Aqui, ó, eu misturei o creme de leite, o leite condensado e a polpa de cupuaçu. Nega, só lembrando, você colocou quanto de leite condensado? 3 latas de leite condensado. Isso. Eu não vou mais processar no liquidificador. Ah, só vou okay. envolver, misturar tudo. Porque o que é legal fica o doce com aquele azedinho. Não fica aquela coisa assim tão concentrada, né? Fazendo dessa forma. Gente, aqui em Manaus não tem uma festa que não tenha a Taça da Felicidade. É verdade. Porque isso aqui é a sobremesa mais esperada.
além do sabor, pela decoração, né? É verdade, ela fica linda. Ela fica linda. Pronto, é super prático o modo de fazer o creme. Já está pronto. É só misturar mesmo, viu, Ana? Não precisa, não precisa estar envolvendo de jeito nenhum depois no liquidificador. Você viu que ele fica até, olha, mais solto, né? Também. Né, a consistência dele, eu prefiro fazer dessa forma, que fica bem diferente o creme de cupuaçu. Agora daqui, né, o nosso próximo passo é a montagem mesmo. Já vai pra montagem? Vai pra montagem, porque o pudim já está pronto, nós vamos precisar de um pudim, que esse foi feito aquele tradicional, com uma lata de leite condensado, uma medida de leite, a mesma medida da lata, 3 ovos, e bate tudo no liquidificador e põe pra assar no banho-maria. Olha, você que tá assistindo o nosso programa, ao lado da receita da Taça da Felicidade da Negra, também a gente vai adicionar essa receita do pudim. E não perde os ingredientes, porque aqui a gente já preparou a base, né? Isso. Que é a base. E aqui você vai precisar do pudim. Aqui o que, Negra? Esse aqui é o leite, que nós vamos umedecer o biscoito champanhe. Aqui uma geleia de cupuaçu, que geleia você pode estar fazendo um por um. Uma xícara de açúcar, uma xícara de polpa de cupuaçu, leva tudo ao fogo, só até dar ponta de geleia e pronto. E as frutas ali, tu tá utilizando? E as frutas, nós vamos estar utilizando pêssego, o kiwi, as uvas, morango. E se você quiser acrescentar algo mais, você pode também. E para dar um brilho nessa fruta, eu fiz uma geleia de brilho, tá? Que você pode pegar, a calda mesmo do pêssego, leva ao fogo até ferver. Quando ferver, já é adocicado. Você só dilui uma colher de café de amido de milho, adiciona essa calda fervendo, mexe e apaga o fogo. Só para dar um brilho, gente, na fruta. Que interessante, tá vendo? Nega, agora as frutas, porque tem gente que corta de qualquer jeito. Existe um corte bacana para até para estar fazendo essa decoração? Olha, o kiwi, você corta ele em rodelas mesmo, fininho, porque ele que vai dar o acabamento da taça. A montagem da taça é muito importante, Ana. Você tem que caprichar bastante. Não adianta você colocar só fruta dentro da taça e não se preocupar com a lateral. Porque, como você falou, a gente começa a comer pelos olhos, né? Então essa lateral, ela tem que estar bem apresentável também. Eu pergunto como você faz para descascar, nega, porque o kiwi não é da nossa região, né? É uma fruta deliciosa, mas que a gente já encontra aqui, mas não faz parte aqui da nossa região norte. Isso. Aí você fica na dúvida de como cortar, né? Você cortando dessa forma, Ana, você pode ver que as sementes, elas ficam bem mais apresentáveis. Imagina você cortando ao contrário, o visual não fica a mesma coisa, né? Então, para trabalhar a lateral, é interessante você estar assim, fatiando uma boa parte dessa fruta, tanto o kiwi, o morango, o pêssego, porque tudo vai fazer parte do nosso acabamento. O acabamento da Taça da Felicidade não é só em cima, é na lateral também, porque a gente monta numa taça de vidro e é super importante estar mostrando como fica, né? E olha, gente, você que está em casa, que está em dúvida onde encontrar essas delícias com qualidade, vou te dizer um lugar especial que você vai ter um atendimento maravilhoso, que é o Vitello, viu? O endereço está aparecendo aí no seu vídeo. Não perde tempo. O Vitello, olha, preparou para esse início de ano cortes exclusivos de carnes preparados especialmente para você, viu, dona de casa? Você que quiser aí cortes diferentes, viu? O Ricardo está lá, ele prepara todas as carnes. Se você quiser também amolar suas facas, se você quiser preparar um churrasco hoje, vai lá que o Ricardo e toda a sua equipe prepara tudo pra você. Você já sai de lá com o churrasco já até no espeto, viu? Aproveita, vai conhecer o Vitello. E você, meu amigo do interior do Amazonas, viu aí nossos queridos municípios, quiser receber carnes de qualidade na sua cidade, liga pro Vitello, entre em contato que eles vão deixar aí, viu? Exclusivamente pra você ser um revendedor das carnes do Vitello. Vitello, com certeza você vai economizar mais e receber um sorrisão. Agora a gente vai conferir os ingredientes necessários para preparar a Taça da Felicidade da Nega Doce. Agora, note os ingredientes necessários para fazer a Taça da Felicidade: 1 kg de polpa de cupuaçu, 2 latas de creme de leite, 3 latas de leite condensado, 1 pudim de leite, 200 ml de geleia de cupuaçu, 200 ml de leite, 2 latas de pêssegos em calda, 2 kiwis, 1 caixa de morango,
um cacho de uva, um pacote de biscoito champanhe e 100 ml de geleia de brilho. Acesse também o nosso site www.amazonsat.com.br/sabores e conheça outras delícias da região norte.